De mais um trabalho, né, com o Alexis Spiller, líquido, não tem como não ficar incrível. É, já é o terceiro trabalho, né, que eu faço como colaboração e sempre é um prazer, né, estar junto, né, dessa equipe, tendo um produto tão bacana, aí uma energia também tão especial. Tenho certeza que vocês vão gostar. Um beijão.